Olá, hoje é dia 23 de julho de 2014. Como não tivemos as edições de segunda e terça-feira do Jornal da Tarde devido a problemas técnicos, traremos até você o que aconteceu de principal desde o começo de semana na cidade e na região. O Pátio de Ribeirão Pires disponibiliza 85 vagas de emprego. Vamos conhecer mais um pouco sobre os artistas do Festival do Chocolate 2014. Começa o Festival de Inverno em Paranapiacaba. Comercial e União sagram-se campeões na estância e a previsão do tempo para amanhã. Pátio de Ribeirão Pires disponibiliza 85 vagas de emprego em diversas áreas. O posto de atendimento ao trabalhador de Ribeirão Pires disponibiliza 85 vagas em diversas áreas. Há 20 oportunidades para auxiliar e técnico de enfermagem e 17 para ajudante de cozinha. Também estão abertas vagas para vendedor, estoquista, professor de inglês, costureiro em geral, auxiliar de limpeza, pintor de edifícios, pedreiro, entre outras. Os interessados em se inscrever para os processos de seleção devem comparecer ao PAT, localizado dentro do posto Atende Fácil, Avenida Capitão José Galo, número 55, Centro, de segunda a sexta-feira, das 8h30 da manhã às 4h30 da tarde. O Jornal da Tarde traz até você tudo o que acontecerá no Festival do Chocolate 2014. Hoje falaremos sobre a primeira atração da festa, a dupla Taeme e Thiago. No dia 8 de agosto, às 21h, na tenda multicultural, a dupla Taeme e Thiago abre o Festival do Chocolate 2014. O início da dupla foi no Paraná, em 2011, durante um show dos amigos Fernando e Sorocaba, onde Taeme e Thiago Servo acabaram se encontrando nos bastidores e apresentaram suas criações musicais. O encontro deu tão certo que Sorocaba sugeriu a formação da dupla, que foi oficializada uma semana depois. Com apenas um mês de carreira, a dupla lançou seu primeiro CD, intitulado Taeme e Thiago, produzido de forma independente. No ano seguinte, deram um passo importante e lançaram um CD e DVD ao vivo em Londrina, pela gravadora Som Livre, a também responsável pelo terceiro e atual CD, intitulado Perto de Mim. A dupla passou por uma mudança em novembro de 2013, quando substituiu Thiago Servo por Thiago Bertoldo. Com menos de 3 anos de estrada, Taeme e Thiago conquistaram o público e colocaram suas músicas entre as mais tocadas do país, entre elas Sinto Saudade e 365 Dias, ambas compostas por Taeme em parceria com Thiago Servo. E você terá a melhor cobertura do Festival do Chocolate 2014 aqui, na TV Folha, claro. Fique ligado! Festival de Inverno de Paranapiacaba começa com bom público. Neste fim de semana começou o Festival de Inverno em Paranapiacaba. Grande público esteve na vila, com famílias e visitantes de todas as idades. No sábado, no palco do mercado, Simoninha fez a festa para bom público presente. Eu estou sempre na mira, e não posso mais fugir. No domingo, a diva negra do blues, Izzy Gordon, apresentou o show em tributo a Benjor no palco do mercado. Além das atrações no palco do mercado, várias bandas e conjuntos também fizeram o primeiro fim de semana do evento, com música e teatro. No último domingo ocorreram as finais da primeira divisão e juniores em Ribeirão Pires. No campo Vila Gomes, na estância, foram conhecidos os campeões da primeira divisão e juniores. Na primeira partida, a final dos juniores, União venceu de virada o Barro Branco por 2-1 e levantou o caneco. Em seguida, rolou a bola para a grande final da primeira divisão, entre Comercial e 4ª divisão. Após empate por 1-1 no tempo regulamentar, a partida foi para as penalidades, onde o Comercial sagrou-se campeão, vencendo por 3-2. Após as partidas, os campeões, vices e participantes do torneio receberam as premiações por participação e melhores atletas. E o tempo na região? Amanhã, Ribeirão Pires, Mauá e Rio Grande da Serra tem previsão de sol entre nuvens pela manhã e possibilidade de chuva à tarde, com mínima de 13 e máxima de 22 graus em Rio Grande da Serra e mínima de 14 e máxima de 22 graus em Ribeirão Pires e Mauá. E essas foram as principais notícias do dia. Até a próxima!